Fala, rapaziada, tudo certo com vocês? Depois de muito tempo, a gente vai fazer um vídeo sobre o factual. O que é o factual no mundo do jornalismo? Notícias que acontecem ao longo do dia, enfim, comentar fatos, não teorias, enfim, como a gente vinha fazendo, né? Temas táticos, temas mais frios. Vamos falar das últimas informações que rondaram o Atlético, questão de dispensa de jogadores e de um possível reforço. Primeiro, vamos falar sobre as dispensas. Foram 4 jogadores que tinham contrato terminando no próximo mês e acabaram sendo liberados. O Danilo Bosa, que foi um zagueiro barra lateral que chegou no passado, esse ano começou como zagueiro a disputa do Campeonato Paranaense, foi bem, mas seu rendimento foi caindo, então não mostrou o suficiente para ficar. Acho uma saída até justa. Assim, o Elias Lira mostrou menos ainda, foi um jogador que muito se especulava que quando ele entrasse no time titular do time da Esperança ele dominaria a posição, e mesmo com as mais atuações do Léo Simas, foi outro jogador que não conseguiu convencer para permanecer, vai acabar voltando para o Sport. O Breno Lopes é um caso mais interessante, chegou para a Argentina na pré-temporada, chegou a jogar contra o Boca, fez uma ou outra boa partida pelo Atlético esse ano, contra o Londrina foi bem, enfim, mas também foi um jogador que não convenceu o suficiente. Acho que no meio carente que o Atlético vem hoje no sistema ofensivo, ali no ataque, nas pontas, e não conseguir permanecer, mostra que realmente o Breno não fez por onde, assim, porque é uma parte do campo, é um setor do campo que o Atlético precisa de jogadores, e tá claro que precisa de jogadores. E mesmo assim ele não conseguiu mostrar o potencial de Juventude, de Figueirense. Então, mais um jogador. Acho que essas 3 dispensas, se não são acertadas, são compreensíveis. O outro jogador que eu falo é o Reginaldo, lateral esquerdo, que jogou a Copinha, voltou para o ABC. Esse era um cara que eu esperava um pouco mais. Gostei do desempenho dele na Copinha, encerrou a Copinha muito bem naquela partida contra o Corinthians e acabou não permanecendo no Atlético. Uma decisão que eu acho que passa muito pela confiança que o clube tem no Abner Vinícius, teve um investimento muito grande. Então, já que a gente tem o Abner, tem o Márcio, tem o Adriano ali, que mesmo improvisado é lateral esquerdo de origem, vamos liberar o Reginaldo até para ele seguir outros caminhos na carreira. Mas acho que eu manteria o Reginaldo por não ter essa confiança toda no Abner. Acho o Abner um jogador que mostrou muito na ponte, pouquíssimo no Atlético. Então, o Reginaldo, que deu uma demonstração maior que seus companheiros de dispensa, né, que a gente pode falar assim, então não vi muito sentido nessa dispensa do Reginaldo, mas já aconteceu. Desejo toda a sorte do mundo para o garoto, que consiga mostrar todo o seu potencial no ABC. Aí, mantendo a conversa nas laterais, né, a gente já falou da lateral esquerda, agora vamos falar da lateral direita. Um dos grandes nomes fortes do Botafogo, que reconfigurou todo o seu sua gestão de futebol, sua hierarquia no futebol, Carlos Augusto Montenegro, falou que o Atlético estava interessado em Marcinho. O Marcinho é um jogador interessante, porque é um jogador que começou no ataque, foi recuado para a lateral direita, então você já imagina que é um lateral com umas aptidões ofensivas muito maiores que defensivas, algo que o Atlético já vem sofrendo nessa posição, porque Jonathan, Kelvin, o próprio Madison eram laterais muito ofensivos, com pouco resguardo, e o Atlético já vinha sofrendo muitos gols por ali. É um lateral que gerou muitas dúvidas da torcida do Botafogo. Teve um momento ali que, naquele time muito carente tecnicamente do Botafogo, acabou jogando no ataque, e foi um dos momentos onde ele mais se destacou como um ponta, um lateral ofensivo, enfim, um cara que era no meio de um deserto técnico do time do Botafogo, era um jogador que acabava sendo uma boa opção ali, pensando em âmbito ofensivo. Então, um lateral que cruza bem, chega bem na área, finaliza, em alguns momentos até entra na área, mas defensivamente é um lateral que deixa muito a desejar. O Atlético já desmentiu o interesse, mas a gente sabe como o Atlético joga em negociações, se mantém quietinho quando a gente menos vê, beleza, tá lá se apresentando no CT do Caju. Mas é um lateral que eu acho que tem muito potencial, é completamente coerente o interesse do Atlético, levando em consideração essa visão de revelar jogadores, pensar em venda de jogadores, um clube vendedor, né? Então essa contratação do Marcinho é super coerente, pensando nesse critério,
tecnicamente, olhando para o campo, é um lateral que eu acho que agregaria em relação aos já que estão no clube, né? Jonathan, Kelvin, enfim, até o próprio Adriano, que você permitiria uma maior utilização em outras posições do Adriano. Então, vejo o Marcinho como um bom reforço. Se der para trazer, eu traria, mas também os valores que estão falando que ele vem pedindo para o Botafogo são realmente muito elevados. Então, vejo com cautela, assim, é um lateral. Dá para trazer? Beleza, acho que vai somar. Não dá? Tudo bem. A gente consegue se virar com o que tem aqui. Vamos olhar para outros nomes no mercado. Mas é isso, é uma situação de mercado, algo que o Atlético já vem se caracterizando em aproveitar. Então, fica ali ligado ali, que é um lateral com potencial, um lateral com uma aptidão ofensiva muito grande. Acho que até pensando no esquema de três zagueiros, que é algo que a gente já conversou aqui no canal, você ter Adriano pela direita, Adriano pela esquerda, Marcinho pela direita, Marcinho e Márcio Azevedo nas pontas e o Adriano no meio, enfim, te dá mais possibilidades. Eu acho que qualquer jogador que chegar no elenco do Atlético hoje, depois de tantas saídas, abre mais possibilidade em meio a um treinador que cada vez que dá coletiva cita tantas perdas. Até eu não gosto muito dessas atitudes do Dorival, não, de sempre estar citando as perdas, mas realmente aconteceram e não dá para ignorar. Então essas são minhas opções sobre as dispensas. Achei justas três, manteria o Reginaldo, acho que mostrou mais e tem mais potencial que o Abner Vinícius, e sobre o Marcinho, pode ser um bom reforço, pode ser uma boa situação de mercado. Beleza, rapaziada? Peço para que se inscrevam no canal, conto com a ajuda de vocês e continuem por aqui que a gente vai cobrindo o Atlético em relação aos fatos que vêm acontecendo, né? Acho que agora, com a volta do futebol, parece que próximo, pelo menos, dos treinos voltarem, acho que as notícias vão voltar a acontecer de maneiras mais frequentes e vídeos desse tipo vão voltar a acontecer, vídeos comentando os acontecimentos. Beleza, rapaziada? Tamo junto, é nóis!